Corner's taken. He's gone for the punch. It's a good one. Our touch will do. Ai, que foda. Oh, meu Deus. Eu nem tenho que queixar dos meus gols. Deixa-me ver isto, por favor. Nunca mais te queixas dos meus gols, cara. Senhora. Nunca mais te queixas dos meus gols. Jogo Gomes. Ah, pá.